Tá chegando a hora, Brasil! Daqui a pouquinho o Santana já tá aqui no palco. Já tá lá atrás, já viu o menino. Enquanto a gente esquenta, os tambores puxando o Luan. Bora bater uma bolinha! Bora bater uma bolinha, manda a bola pro campo. Vamos esquentar os tambores. É as bolas entrando em campo na seleção.